Olá pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Eu espero que todos estejam bem. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal News Amelili. E no vídeo de hoje, gente, nós temos aqui kits. E os kits estão maravilhosos. Eu escolho, gente, cada planta com muito carinho, porque elas vão chegar aí na casa de vocês, elas têm que estar bem alegres para vocês ficar feliz e chegar linda como eu mostro aqui no vídeo para vocês. Olha só, gente, eu recebo muitos elogios nos dias que eu faço kit, muitos. No decorrer da semana, as pessoas vão recebendo as plantas e vão me elogiando. E eu vou ficando aqui, vocês sabem como é que é, né? Super feliz. E cada um de vocês que adquire as minhas plantas, eu fico feliz. Muito obrigada a todos vocês, tá? De coração. Agora, forma de pagamento. Via Pix, tá, gente? Ou depósito em conta. Vamos lá, gente. Separou o kit? Pagou? Já é seu. Se você não pagar até no domingo à tarde, o kit não é seu. Então, você separe e pague. Porque eu não guardo o kit, tá? Eu não reservo para pagar na outra semana ou enviar numa outra semana. Eu envio sempre nas segundas-feiras, tá? Então, vamos lá. Esse kit aqui são todos os kits, gente. Se eu não me engano, todos eles têm 6 suculentas, menos os que tem o corte sem raiz, que tem mais. Essa daqui é o número 1, tá, gente? Olha, número 1. Ó. Aí nós temos aqui uma pagoda, uma duende, uma junco, uma B003 e uma mica. Essa planta, ela é linda, maravilhosa. Então, essas suculentas aqui... Ah, e essa daqui? Uma caltrim. É isso mesmo, gente, uma caltrim. Eu achei que não era, mas é. Agora aqui, uma matriz, gente, de vocês que chegam aí. Ah, é, eu vou mostrar uma matriz pra cada... Tem 4 matrizes aqui, sempre nos kits agora eu vou estar mostrando algumas matrizes das que vocês veem como que fica. Essa aqui é a Kemi, tá, gente? Ela fica assim, com esse rosado bem bacana e é uma planta maravilhosa, olha isso. Aí o kit de número 2 é 220, tá, gente? 220. Aqui nós temos uma Kemi. Olha só, gente, em breve essa planta vai estar grande aí com vocês. Uma Kemi, uma Mica, que também é lindíssima, um Aruco, uma Camel, que é uma planta também muito bonita, uma Chifres e uma Faciata. Então, esse é o kit de número 2. Agora, vamos pro kit de número 3. Nós temos aqui uma Hedgelong. Ah, e o kit de número 3 custa 220, tá, gente? E tem 6 plantas também. Aqui nós temos uma Hedgelong, uma Arlequim, uma Duende, que dá carúnculas, uma Dakota, que dá carúnculas, uma Marfal e uma Black Swans. Temos essa aqui. Essas 6 plantas maravilhosas e todas grandes, ó. Esse é o pote 12, tá, gente? Elas passam do pote 12. Essa daqui, gente, é minha matriz da Bumps. Pra vocês verem como que é, ó. Ó, a matriz da Bumps. Olha só que coisa mais linda. Uma planta magnífica que até hoje eu acho que é uma das plantas, assim, que eu me apaixonei. Que eu me apaixono por todas, né, gente? E tô com ela até hoje. Aqui o kit de número 4, ele tá por 280, temos plantas diferentes nesse kit. Temos uma Bartoli, ó, todas no pote 12. Temos uma Seed Dragons, temos uma Junco maravilhosa, grande, ó, gente, uma planta que já tá bem bacana. Temos uma Duende também, com carúncula já saindo, ó, tá vendo? Nós temos uma Chantilly Green, que nunca teve aqui nos kits, essa Chantilly.
E nós temos uma Bumps, que é daquela dali, tá, gente? Ela fica daquele tamanho, é uma planta de tamanho grande. Tamanho grande. E nós temos aqui, gente, essa Nequita, se alguém quiser essa Nequita, ó, uma planta maravilhosa, grande, uma cuia 21, com carúnculos, linda, linda, maravilhosa. Você me chamar, ela custa R$ 100. E tenho outras plantas também, tá, gente? Às vezes não dá tempo de eu falar tudo para vocês, mas eu tenho outras plantas também disponível por unidade. O pessoal que pensa que eu não vendo planta por unidade, vendo sim, gente. Esse é o kit de número 5, é sem raiz e sem identificação. Então nós temos, acho que 11 plantas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Umas 14, vamos pôr de 12 a mais. 12 plantas a mais. Esse é o kit 5, ele custa R$ 150, tá, gente? Esse é o kit sem ID e sem identificação, que é a mesma coisa de sem ID e sem raiz, que custa aqui 150 também. É o kit de número 6. Nós temos aqui por cima, vamos pôr 3, 6, 9, umas 12 para 15 plantas. Possa ser que tenha mais, possa ser que tenha menos. Eu não contei, tá, gente? As plantas eu não compro para poder dar aquela surpresa quando chega. Agora eu vou passar pro lado de lá para mostrar aquelas dali para vocês. O kit de número 7, gente. Ó, o kit de número 7. Ele tá por R$ 270. Nós temos uma Nequita, que é aquela dali que eu mostrei para vocês. Nós temos uma Reversa, uma Mauna Loa. É francesa e tá ficando com a folha modificada. O kit de número 8 custa R$ 300. Temos plantas lindíssimas aqui, grande. Nós temos uma Sophie, uma Junco, uma Mandala Rosa, uma Minaco, uma Majoripeg e uma Teles. Então, esse kit aqui tá por R$ 300. São plantas maravilhosas, gente. Aqui vou mostrar a matriz da Massami para você estar vendo. Olha só, essa matriz ela tá maravilhosa. Olha isso. E as plantas fica assim quando ela cresce, tá, gente? A Massami, olha isso, que coisa mais fofa. Porque às vezes, gente, é muito difícil me mostrar todas as matrizes. E aí eu tô mostrando aqui essas aqui pra vocês terem uma ideia do tamanho que elas ficam. Elas ficam enormes, minhas matrizes. Minhas plantas também. E olha aqui, nós temos o kit de número 9. Tá por R$ 350, tá, gente? Olha isso. R$ 350. Vamos lá na surpresa que tem nesse kit de número 9. Nós temos uma Mica. Temos uma Mauna Loa. Variegata, olha isso, gente. Ela fica assim mesmo. A variegação das Mauna, elas são bem pouca mesmo. Mas ela é uma planta linda. Aí quando chega é bem diferente que ver assim pela tela, né? Pela lente da tela do celular. Essa daqui é uma Janineiro, que tá linda também, maravilhosa. Olha isso. Todas elas no pote 12 passando, tá, gente? Essa aqui daqui é uma Quizomodo. É isso mesmo, a Quizomodo. Só que o D é mudo, tá, gente? Olha só. Ela é linda, maravilhosa. Aqui nós temos uma Meridian variegata. Olha isso. Não tá com aquela variegação, mas conforme ela vai crescendo, ela vai ficando variegata, tá, gente? E também conforme o corte, né? Aí elas vão ficando variegata. E aqui nós temos uma BA09, gente. Olha, BA09. Que também é uma planta maravilhosa. Então, esse kit aqui, deixa eu mudar aqui para ficar bem, bem bacana. Aí, ó. Não tirar foto. Olha isso. Essa daqui dá para ver nitidamente que ela tá com uma coloração bem bonita aqui, ó. Olha aqui os traços dela, ó. Tá vendo aqui, ó? Rosado aqui nesse aqui, ó.
Tá vendo, gente? E essa daqui também, assim dá pra ver melhor. Tá vendo que o miolo dela tá bem, bem bonito, olha isso. Então, esse kit aqui sai por, o kit 9 sai por R$350, tá, gente? Então, gente, é isso. Eu espero que vocês gostem. Quem gostar do kit, me chame. Que eu mando a foto pra vocês. Tá bom? Ó. Obrigada a todos vocês que compram sempre comigo. Boas compras pra vocês. Muito obrigada por tudo. E até um próximo vídeo. Tchau, gente. Aguardo vocês. Boas compras.